Israel, uma nação relativamente jovem que foi criada a base dos tintes de la post-guerra e y de uma imposição victimizada, ha sabido manter-se a flote há 72 anos de sua fundação. Sin embargo, la prosperidad é o país de la estrela de David Hasurcado una travesia desde o holocausto hasta la próspera industria armamentística que foi relacionada no solo por el sangriento conflicto judeu-palestino, sino por sua presença em distintos genocídios em Asia y África durante el siglo XX, el asedio del ejército israelí y la demanda de armas a nível global alimentaram el comercio nacional de armas y, por conseguinte, mantienen cíclicamente al Estado israelí bajo la riqueza del negocio bélico. O conflito judeu-palestino rebasa fronteiras por questões geopolíticas y culturales. Foto, é o periódico, é o empoderamento de la industria Israel heredó el know-how de la industria estadounidense, la más grande del mundo, y su primer gran proyecto fue la Operación Marine Protector de 2014 cuando con armas israelíes unos 2.200 palestinos fueron asesinados contem solo 5 bajas del bando israelí. Essa batalha foi um parte iguais, de que os médios começaram a enfocar-se ao uso de novas armas de produção nacional. Assim comercializaram o armamento por meio de um agressivo exitoso sistema de marketing. Israel produz fábrica cientos de herramientas médios bélicos ao ano. Foto, pátria judia, a partir de esse momento, la industria israelí se convirtió em la más grande exportadora de armas del mundo, superando seus níveis durante las guerras del siglo XX. Armas de fuego, municiones, aviação de combate, tanques, veículos militares, tecnologias de inteligência, espionagem y hasta entrenamiento de combate cuerpo a cuerpo y de milícias são alguns de los productos premium que oferece la industria. Armas como respaldo cultural depois do holocausto, los israelis vieram que la defensa debia ser su prioridad, y by aquilo concretaron, no solo porque cada hombre y mujer nascidos em Israel devem ser soldados alguma vez em sua vida, sino por el respaldo de la opinião pública general e o tema bélico, y eso inclui el comercio armamentístico. É sim importante tomar em conta que os judeus foram instalados em um pequeno território, rodeado de inimigos y del mar, por lo que seu exército é o único meio com el que podem defender de qualquer ameaça, como é o genocídio que viveram há mais de 70 anos. Por lei, cada homem mulher nascido em Israel deve servir forçosamente a seu país através do exército. Foto, e Mazorete, aquelos meios de comunicação y la educação local juegan papel importantíssimo, de que ambas pretendem generar medo em sua gente y esse medo is é o arma mais poderosa porque legitima soluciones militares, negocia o pretexto. Segundo cifras do governo israelí, é o sistema penitenciário, é o departamento de bombeiros, la industria de defensa, las agências de inteligência y seguridad civil, assim como la burocracia estatal, todas são mantenidas graças a los ingressos obtenidos de la industria, porque desde luego, mantiene una ocupación territorial y el asedio contra los palestinos. Assim que la ocupação territorial is é o gran pretexto de la existência de la industria, de que cíclicamente desarrolam e mantienen economicamente la ocupação, todo com el completo respaldo del gobierno através del Ministério de Defensa que prove a los fabricantes y comerciantes.
Desde sua fundação em 1948, Israel introduziu a Defesa Nacional como parte indispensável de sua vida cultural. Foto, é o independente, de esta maneira ela influencia Y papel de esta indústria amante N praticamente a flote ao Estado Israeli, utilizando o conflito com os palestinos como um argumento para vender a seu próprio exército, además de que está fortemente vinculado com a indústria em Estados Unidos, su mais grande Y entra neibol aliado que recentemente declarou a Jerusalém como a capital de Israel, reavivando uno de los conflitos mais ambíguos e despiadados de la atualidade poderia interessar-te. Los genocídios secretos, financiados por Israel em todo o mundo, a Polônia promulga lei Y proíbe vincular-los com o Holocausto.